Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos aqui a mais um episódio de Far Cry 5 para o PC. Pois é, pessoal, no episódio passado fizemos aqui mais uma missão secundária, né? Uma missão daquelas de que tem o símbolozinho do diamante ou da esmeralda ou whatever. Pessoal, o que é que eu queria começar a fazer hoje? Queria começar, como vos disse ontem, né? Como vos disse ontem, queria começar aqui a ir já para a próxima região. Para a próxima região. E se calhar até podemos começar. Podemos começar por onde? Hell yeah, Sharky here. We're setting up a surprise barbecue. A minha ideia era começar já por aqui. Só para chegar aqui tenho aqui estes dois cultos, não é? Tenho aqui estes dois cultos. E se calhar não era má ideia a gente começar já por estes dois cultos. Para depois conseguirmos chegar aqui. Por isso o que é que eu vou fazer, pessoal? Eu vou marcar esta. Eu vou deixar de vir por aqui. Tenho aqui. Temos muitas missões. Já temos aqui muitas missões feitas. Holland Valley. Ah, olha. Esta é a missão que falta. Para termos todos os shields destruídos. Agora é que eu estou a ver porque é que. Exatamente. Até está aqui mesmo, ó. Já destruímos 13 de 14. Falta esta missão. Falta completarmos esta missão. Mas pronto, pessoal. Depois, se vocês quiserem, podemos fazer isto em live stream. Se não, eu depois vou acabar por fazer isto para mim, offline. Mas caso vocês queiram, depois deixem aí nos comentários. Jimmy, traz as missões secundárias em live stream. E eu posso fazer aqui uma livezinha com só de missões secundárias. Ok? Só de missões secundárias. Ok, pessoal. Vamos então sair daqui, vamos para aqui e vamos até aqui, vamos tentar fazer a nossa primeira missão nesta nova localização. Estamos aqui um bocadinho longe, né? Mas se calhar vamos andando, não? Mas por acaso está um bocado longe. Não há aqui nenhum fast travel. Por acaso até há. Não é muito, mas sempre é um bocadinho. É por isso que vamos até lá. Vamos por este fast travel. E a partir daqui, vamos então ter a missão. Aquilo cheira-me que é para destruir mais um culto. Um ponto de vigia deles, né? Da seita. Por isso vamos ter aqui a ação, de certeza. Por isso, bora lá. Vou levar o Boomer comigo. Não, man. Vai, bora. Vamos aqui. Agora já tenho esta arma. Aqui o boomer também faz de lupa, né? De binóculo. Bora, boomer, vamos por aqui. Bora. Ali fumo. Onde há fumo, há fogo. Ui. Será que o Boomer sabe nadar? Este é amigo, é inimigo, é o quê, meu? Não faço ideia. Bora. Ahá! Faith Seeds Region. O que é que está aqui a passar, man? Deputy, you've crossed into the henbane. Yeah? Don't trust anything you see. And sure as shit, don't believe a word that Faith says.
Also, steer clear of those white flowers. They seem harmless, but they will fuck your shit up. If you don't believe me, just wait until you come across some of those shambling junkies. Cult calls them angels. But they'll tear through you like shit through a goose. Bora, vamos com estes. When he dies, I can stuff him for you. Não posso ter os três? Ah, mas para ter este não tenho o boomer. Dá para ter todos? Este eu tenho já. Ready in. Ah, dá para ter, mas temos que esperar um tempo, é isso? O Boomer é já o próximo. Será que é? Por acaso nunca fiz isto. Olha, o Boomer já tem 7 kills. Ganda Boomer, man. Ganda Boomer. Já matou 7 máfias. Ok, o Boomer está. E estes são de vir, né? Estes são de vir. Bora. Vai, bora lá então aqui. Vê se temos aqui alguma cena. Temos sim senhor. Temos sim senhor. Nice. Vai, bora. Ok, bora. Já temos aqui música de igreja. Ui. I'll go this way. O Boomer. Não tenho Boomer. Ah, não tenho, man. Ah, então eu quero o Boomer, man. Yeah, eu quero o Boomer, man. Yeah, baza. Então, Boomer. Corre, amigo. É ele. Bora, vai lá ver. O que é que tu vês? Vai lá. Será que eu vejo aqui alguma coisa? Ui, vejo sim senhor. Há um ali. Ok. Oh, mas não percebi aonde é que está. Eu vou tirar isto aqui do mapa, porque senão está-me aqui a atrapalhar. Está aqui, pronto. Yeah, agora já não está ali a sinalização. Vamos vir aqui. Está um ali. Can you? The world is reaching its tipping point.
depression is consumption. Relentless consumption. You see, we need to have the next... Beat it, man! And then to go with that phone, we need to do it. We need the best glasses. We need a new bag to put all of our stuff in. And then, of course, we need... Deixa eu tentar fazer aqui uma cena. Ah, caraças. Não, foi mal, foi mal, foi mal. Foi mal e já me mataram o cão. Foi mal, meu. Foi muito mal. Tenho que arranjar aqui outra maneira. Ah, agora já aparece a Faith, né? Já não aparece o John. Pá, eu quero o coice, pá. Eu quero o boomer, man. Que chatice. Yeah, baza. Ainda bem. Assiste, man. Eu queria ir aqui. Espera aí. Que se calhar tenho que ir aqui para dentro. Cala. Agora, à partida, já devo conseguir. Desativar este alarme, né? Ok. Thank you.
Vinha bem. Olha, tá feito! Nice! Nice, nice! Muito bom, muito bom! Muito bom! Bora lá, então vou escolher isto. Ah, temos aqui mais. Ok. Uma chave. Nice. Temos mais aqui. Não há nada. Good work getting rid of the cultists. You got time for a quick job? Those Peggy bastards stole all our gas. They drained these here reservoirs and filled their tankers. So I need you to steal one and bring it back here. Just got word that there's one parked at the old diner down the road. If we're gonna rebuild, we gotta reopen these pumps. We'll keep the truck stop safe. You bring back that sweet, sweet gas. Ah, não vou já fazer isto, né? Isto é a missão secundária, não vou fazer isto agora. Bem, aqui está tudo, né? Bom, martão, man! Ok. Nice. Tá bem, man. Então joga, joga, joga isso, man. Joga isso com fartura. Ok, o que é que vamos fazer agora, pessoal? O que é que nós vamos fazer agora? Ah, olha, é mesmo isto. É mesmo isto. Já, vamos fazer esta então. Vamos fazer esta então. Vamos ficar só a fazer esta. E pronto, né? Bora. É já ali. Como é que estás, pá? Está ali. Se calhar vou já com isto. Bora. Ainda bem, calma, né? Não queria dar muito estrelho, né? Bem, mas é a pé agora, senão vou dar muito estrelho. Não há nada. Não há nada. Calma. Ui. Ok,
Quem é que temos aqui? Ok. Oh, another left hand. Oh, that's like 27. Statistically speaking, that's a little disturbing. Vem pra aqui. Calma. Bora, anda, anda. Isso, anda. You poor stupid bastard. You're gonna fit in well. I'm going! Good, go! I will break you! Yeah! Don't worry. I'll have you fixed up real quick. And then the dog tweet. Anda! A little disturbing. Shin bone connected to the thigh bone. A thigh bone connected to the hip bone. Of course. Shoulder bone connected to the neck. Neck bone. A neck bone connected to the missing head. Estás todo mamado, meu. Know what I'm saying? Okay, call me Tweak. I'm technically Aaron, but we don't need to be talking about official forms of ID, do we? Do we? No, I didn't think so. You don't look cultish. In fact, you have a distinct anti-cult vibe, which I dig. Hey, you know, I've been working on something for people like you who are taking on the cult, you know, top secret. Este gajo está todo mamado, man. I consider myself something of a professional amateur chemist, and I've got recipes that will make you harder, better, faster and stronger. Estás a gaguejar muito, man. Drugs, but like performance enhancers. You like the sound of that? Thought so. Oh, but small snag. My supplies are low, so I'm gonna need some more special ingredients. I go myself, but kind of busy here. If you're interested, find the goods, then meet me at Prosperity, okay? It's a little town southeast of here. Okay. Pronto, isto é para mais tarde. Agora. The only thing I shoot is heroin. I'm kidding. Será que há alguma coisa aqui dentro? Não dá para entrar. Estão todos aqui. Ok. Vai, vamos embora, né? Ai, não quero só nisto, man. Agora eu quero saber onde é que eu tenho que ir. Tenho que ir aqui. Ok. Aí, bora.
Aqui. Nice! Nice, tá feito! Tá feito! Pessoal, eu acho que... hoje vamos ficar por aqui. Tem havido aqui uns episódios grandinhos. Hoje, se calhar, vamos ficar por aqui. Ficamos aqui com o episódio um bocadinho mais curtinho. Para não estar agora aqui a começar outra missão e depois passa de um episódio curto para um episódio muito grande. Por isso, pessoal, vamos ficar por aqui. Fizemos duas ou três missões itens agora, né? Não está mal para o primeiro episódio aqui. Amanhã vamos continuar. Eu quero, se calhar, amanhã vir... Oi, não quer nada disto. Aliás, eu queria vir aqui, mas não. O que eu vou fazer, pessoal, é... até chegarmos ali, temos aqui mais esta missão de culto para fazer. E se calhar eu vou já para ali. Vou já para ali para começar para fazer esta missão. Temos 8 missões de culto para fazer. Por isso, vou se calhar fazer esta e depois vou andando por aí fora até chegarmos aqui, né? Porque aqui deste lado não temos ninguém. Yeah. Aqui deste lado não temos ninguém para salvar. Temos aqui e depois temos para cima. Temos este e temos este. Por isso, é se calhar o que eu vou fazer. Venho aqui, salvo este. Depois daqui se calhar vou para aqui. E vai ser o principal objetivo primeiro é salvar aqui estes 3 nossos compinchas. E depois então fazer o resto das missões e derrotar a Fate, né? Mas pronto, pessoal, para já vamos ficar por aqui então. Espero que tenham gostado deste episódio. Se gostaram, já sabem. Vou dar só aqui um savezinho, mais um savezinho. Se gostaram, já sabem, likezinho de apoio, comentem, partilhem, subscrevam o canal caso ainda não o tenham feito. E amanhã vemo-nos então para a continuação aqui desta nova região, que é a região da Fate. Ok, pessoal? Até amanhã então, fiquem bem e fui!